Oi pessoal, tudo bem? Finalmente um videozinho de maquiagem. Uma das meninas, não lembro o nome, me perdoe, eu vou pesquisar e vou deixar aqui sugerido. Ela sugeriu Maqui Fala e amanhã eu vou sair. Tô até pensando em fazer um vlog, não sei. Não sei se terei bateria o suficiente para isso, mas eu vou sair para comemorar o aniversário da minha amiga Bárbara. Beijo, amiga. Amanhã é o aniversário dela, enfim, aniversário é só no sábado. A gente vai sair sexta-feira pra dançar. E aí, eu vou com uma roupa mais ou menos nesse tom de azul. E às vezes, quando eu tenho tempo ou quando eu preciso gravar vídeo, sabe? Eu gosto de dar uma treinada na maquiagem, porque na verdade eu não tenho que treinar nada, porque eu não sei o que eu quero fazer. Então, não tenho que treinar. Simplesmente eu preciso ter uma inspiração para. Ai, tá me chamando. Peraí. Me perdoe, gente. Até vou aproveitar e liguei o ar um pouquinho, porque tá insuportável de calor. Meu quarto é muito quente. Enfim, eu estava dizendo que eu vou com essa roupa, um azul dessa cor. Eu preciso testar a maquiagem, mas na verdade não tenho que testar. Não sei o que eu vou fazer ainda com vocês aqui, mas é uma que fala. Eu deixo o nome da menina que sugeriu lá no, aqui no canal, né? Através de um comentário. Eu acho que o nome dela é Maria, me perdoe se seu nome não for Maria. Mil desculpas. Posso até tentar olhar aqui pelo celular. Minha memória tá muito boa esses dias. É Maria mesmo o nome, é Maria Laura Pereira. No meu vídeo de bate-papo, até pesquisei aqui no meu canal. Ela botou, faz uma aqui e fala, beijos. Aí, enfim, tá anotado, estou fazendo. Um pouquinho atrasado, mas enfim, obrigada Maria pela sua sugestão. Deixa eu voltar aqui. Então, Maqui Fala teremos hoje. Não tão detalhado, não é um tutorial. Gente, eu tô borrifando bastante água termal porque essa minha região aqui tá descamando. Não sei se é por causa do tratamento ou se é minha pele resolveu só descascar agora, voltando do feriado que eu fui pra Ilha Grande. Então, não sei. Mas vamos ver. Eu sei que essa região aqui tava coçando muito com esse tratamento. E agora deu uma parada e tá dando uma escamadinha assim. Não sei se o tratamento tá botando alguma coisa pra fora, enfim. Bom, a base que eu vou usar até tá novinha, tirei a etiquetinha dela. Agora é uma base que a minha tinha acabado, que é a Super Stay. E eu vou usá-la, tem tempinho que eu não uso. Mas eu vou usar bem pouquinho pra não gastar muita base. Afinal, é só um teste de maquiagem. Ai, que coisa horrorosa. E borrifando bastante água termal, porque a minha pele, né, pra não ficar com uma texturinha feia. Ai, base novinha, limpinha. Enfim, vou botar um pouquinho aqui no dorso da minha mão. Essa base é muito boa, porém ela tem essa coisa chata assim de. Como se diz? Aqui nessa região que tá descamando, eu vou dar batidinhas. Essa coisa chata de não ter popping pra aplicar, meio ruimzinho. Mas essa base dura horrores, então usaremos ela sim. Pelo menos em mim ela dura bastante. Vou fazer uma cobertura, gente, normal. Ela aparenta mesmo que eu tô branca, mas depois ela dá uma adaptada. Algumas regiões que ela tá dando uma ardidinha. Não gostei. Será que é o tratamento? Não sei. Gente, eu tô com esse visor aqui que enrola a gente, deixa a gente olhando muito pro lado, né? Desculpem. E vou ter um outro espelho ali também, ó. Ó, aqui, tô olhando pra ele. Mas enfim, deixa eu falar da minha roupa. É um vestido que eu comprei na Postals. Em algum vídeo de comprinhas eu mostrei ele, vou deixar sugerido aqui pra vocês. E eu só usei ele uma vez, acredito. Então eu tô a fim de usar ele. Não sei se ele é muito balada, mas como é no Lapa, Lapa que eu estou dizendo é Lapa 40 graus pra quem é aqui do Rio. Se bem que eu acho que tem em São Paulo também, mas enfim. Mas como a atração do show principal é Arlindo Cruz, e acaba dando uma
mescladinho. E ele é um vestido lindo, eu acho ele lindo. E o sapato nele faz tudo. Se você usar uma rasteirinha, ele fica um vestido mais simplesinho. Se você usar um salto ou uma sandália mais sofisticadinha, ele fica um vestido mais poderoso, tá? Bom, todos os produtinhos ficam aqui embaixo, mas a nível de curiosidade, a minha cor é a cor bege medium. Não sei se vai aparecer aí, vai demorar um milênio pra aparecer. Dá uma cobertura muito boa pro meu rosto e para a minha pele, que tá um pouquinho ressecada. Vamos ver no espelhinho. É, algumas áreas estão ressecadas, vamos ver se até amanhã isso melhora, mas enfim. Aí, esse vestido, ele tem um ombro meio cigano. Não é exatamente uma blusa, uma parte superior é cigana. Não vou nem pra falar essa frase. Tô passando no corretivo, tá? Porém, nosso corretivo é vida, né? Eu sei que esse meu lado aqui tá um pouquinho mais escuro, eu preciso, né, fazer uma outra gambiarra pra melhorar essa iluminação. Mas eu acho que tá dando pra ver, né? Não sei. É porque a luz tá vindo daqui, ó. Quer ver se eu apagar, vou mostrar pra vocês. Fica assim. Uou! Muito melhor, né? Aí esse lado ficou um pouquinho escuro, eu preciso arranjar algo que venha daqui. Mas enfim. Vou fazer mais ou menos isso aqui, tá? No dia. O dia que no caso é amanhã. Oi, pessoal. Gente, tá todo mundo comentando nos vídeos que a minha irmã Mayra e o Jorge apareceram. Falando que tá super engraçado, que não sei o quê. Aqui em casa o pessoal é meio engraçadinho assim, mas pode ser um tipo de humor que nem todo mundo gosta. A gente nunca vai agradar todo mundo, mas eu também achei que esses vídeos ficaram engraçados. Queria até agradecer a participação do meu namorado e da minha irmã. A Mayra, então, ela tem uma veia cômica, assim, bem boa. E ela tem algumas inspirações, uma delas é a Kéfera, né, meio óbvio. Gente, eu tô sem brinco nesse vídeo, esse mesmo, sociedade. Acho que é. Tô com preguiça, sabe por quê? Tô voltando do estágio. Dia inteiro na rua, sabe? Aula, essas coisas. Então, tô meio cansada. Só tomei um banho, não lavei o cabelo, porque vou lavar o cabelo amanhã. Ficar de trança o dia inteiro pro cabelo ficar bonito. Mas, enfim, eu acho que eu tô falando umas coisas e não tô completando as frases. Isso não é legal. Então, eu tenho esse... Tô abusada pra dar uma refrescada e espero ficar sozinha enquanto isso eu falo. E penso na maquiagem, né? Eu vou estar toda trabalhada no azulão. Só que eu não sei o que eu quero fazer de sombra. Eu acho que eu vou acabar usando o que eu amo, né? Que são tons mais neutros. É tipo um... É esse azul mesmo. Vou estar com as unhas azuis, eu vou fazer amanhã. Porque amanhã eu fico à tarde em casa, então dá pra dar uma boa arrumadinha na cara, né, e tudo mais, fazer uma sobrancelha, alguma coisa assim. E aí, eu já vou estar toda de azul, então não farei uma sombra azul. Poderia, mas não quero. Aí eu acabo indo assim, ah, eu gosto muito de azul com tons alaranjados, então eu fico muito nessa vibe. Mas eu gosto muito dessa minha cola tatu de sempre, que é a bronze, eu acho que é... Essa é a cola tatu pra vida, que é essa aqui, ó. Acho que é essa aqui. É essa aqui mesmo, ó. Focou? É a 25 Bad to the Bronze, que é um tomzinho de bronze maravilhoso. Eu amo essa sombra. Mas eu sempre faço isso. Mas aí eu tô pensando o seguinte, vou usar essa sombra e vou deixar o côncavo bem alaranjadinho, que eu acho que fica uma gracinha. O que vocês acham? E aí tentar fazer um delineado bonito, né? Porque eu tenho até medo de hoje o delineado sair perfeito, aí amanhã sair todo cagado, né? Vocês sabem que isso pode acontecer. É, eu acho que eu vou fazer isso mesmo, sociedade. Tá. Passar o pozinho aqui. Gente, eu queria muito aprender a me maquiar só olhando no visor.
Vocês... Ah, isso é uma coisa importante que eu botei? Eu tô... Só tá faltando uma coisa pra botar na minha lista de 50 fatos. Aí eu fico com o celular na mão, né? Porque eu até lembro de uns fatos engraçados, mas eu esqueço. Mas aí dessa vez eu... Não, vamos ser comprometidas. Aí fiz uma listinha e só tá faltando uma coisa. Que eu não sei se eu vou colocar, mas enfim. Vou botar um pouquinho de água termal na cola tatu. Pra ela dar uma amolecidinha, que ela já tá ficando bem no fundinho, sabe? Mas eu tava falando uma outra coisa antes, não tava? Acho que tava. Gente, tô viciada na tal da Jutijute. Gente, que menina engraçada, né? E é tão natural nela isso. Ah, lembrei do que eu tava falando antes. Tá tão... Ah, não, isso eu falei. Gente, eu não tô bem hoje, hein? Aí, ó, tá vendo? A minha pálpebra já é um pouquinho enrugadinha. Então, se eu simplesmente passo a cola tatu, vai marcar muito essas linhazinhas. Então, eu molho pra dar uma amolecida e pegar bem no pincel, mas vou dando batidinhas na pálpebra móvel inteira. Outro olho, porque a bateria tava meio estranha ali, bateria não, memória. Aí enfim, mas fiz igualzinho, pegar essa sombrinha aqui que a Mayra quebrou, ela acha que eu não sei, mas eu sei que foi você, Mayra, e vou dar uma passadinha no côncavo e vou fazer bem dentro do côncavo, tá vendo? O que eu quero, ainda mais nesse olho que a impressão que dá é que eu tenho menos espaço aqui. Eu quero que fique mais alaranjado ali pra cima. Então, só fazendo o contorninho do próprio olho. Tá vendo? Bem pouquinho, olha só. Não sujei quase nada com o pincel. Acho engraçado que a gente melhora a câmera, mas a gente continua tendo muitos desafios, sabe? Aprender a olhar mais pra lente ao invés dali pra telinha. São tantos desafios. Aí, olha só. Olha como eu vou botar aqui. Eu tava pegando assim, em pé. E agora eu vou pegar assim. Como eu encostei duas vezes. Ó, peguei bastante, tá vendo? E eu vou encaixar direitinho aqui. E desço. Pra dar uma fechada, tá vendo? Essa sombrinha laranja aqui e vou passar aqui por cima. Gente, eu acho isso tão bonito, esse côncavo alaranjado. Entendeu? Ó, aqui. Gente, babadinho pra vocês. Babado não, né? Eu tô pra fazer umas maquiagens da Cheryl. Não sei falar o nome direito, Cheryl. Do The X Factor, o quê? Gente, que maquiagens são aquelas? A mulher, ela é meio latina, assim, também. Ela é jurada do The X Factor. Pra quem não conhece, The X Factor é tipo The Voice. Mas é um programa, acho que mais antigo que The Voice. Enfim. Ela é uma das juradas, gente. Ela faz umas maquiagens maravilhosas, maravilhosas. Tá passando na Sony, pra quem tem TV a cabo. Enfim, paletinha Naked, que tá cada vez mais tadinha. Vou pegar a Fenty, vou dar uma pequena misturada. E vou pegar essa sombra e botar ela um pouquinho mais rente aos cílios, assim. Começar, sei lá, a vir um pouquinho pra fora. Porque essa mulher que eu tô falando, ela faz uns esfumados maravilhosos, assim. E por ela ser meio latina, é um tipo de maquiagem que fica muito bonita também na mulher brasileira. E ela tem um olho relativamente pequeno, sabe?
Tracei uma linha aqui, acho que vou pra fora. Eu vou entrar aqui, vou fazer uma coisa meio pra fora. Decentemente, né? Claro. Então, assim, gente, e o Simon? Simon, pra quem via American Idol original, né, assim, sou brasileiro também, ele era aquele jurado que metia o malho sem dó nem piedade. É ele mesmo. Depois até, assim, a maioria agora dos programas de música, assim, pra achar artistas, cantores, né? Eles agora normalmente colocam um jurado meio carrasco, assim, isso meio que virou moda, parece que sempre tem que ter alguém muito carrasco pra ter graça. Mas quem começou com isso foi o Simon, que eu saiba, né? Gente, que homem é aquele? Então já fiz esse alongamento aqui, mais esfumado, mais um efeito que se dá de frente, tá vendo? Essa coisa assim da continuidade. A minha mãe vai me matar se souber que eu fiz vídeo assim, descabelada, entendeu? Sem biju. Mãe, perdoa. A minha mãe não gosta dessas coisas. Essa aqui, mais brancona. Pode pegar com a do laranja, não tem problema. E vamos colocar aqui rente a sobrancelha, é isso. Tá? Voltar um pouquinho com a laranja de novo. Que a parada é o laranja. Se você não tiver uma sombra laranja muito pigmentada, coloca um primer antes na pálpebra para ela dar uma pigmentada. Ou até mesmo um corretivo, se você não tiver um primer. Tá? E aí, pra vocês... Aqui fica muito mais laranja do que ao vivo. Não sei se isso é bom ou se é ruim. Porque hoje eu quero laranja, entendeu? Hoje eu tô afim. A Fenty, óbvio, que é um dos peroladinhos mais lindos na face da terra. Vou usar aqui no iníciozinho. Tá, voltei um pouquinho mais avançado, tá? Não olha pra esse, vamos continuar. Vou usar a caneta delineadora da Tokke, de natureza, pra fazer esse delineado aqui que tá brabo. Também, acho que é a que fica melhor na minha sobrancelha. Agora o lápis de olho. Deu uma vontadezinha de passar a sombra laranja também aqui. A que a gente usou perto da sobrancelha. Vou passar aqui, ó. Ai, gostei, ó. Ai, estourou. Peguei essa mesma sombra que a gente passou agora. Ó, passei aqui embaixo. E depois eu encho uma guia. Dá um... Se tivesse aqui, se tivesse comprado, eu usaria os cílios postiços. Já volto passar esse aqui, tá? Já volto. É chato passar coisa em pó quando você tá com a pele descamando, né? Então, pega pouco e vai dando o acabamento com batidinho. O corretivo, amanhã com certeza eu vou retocar ou passar por último. Agora, como hoje eu tô só testando, acho que eu não vou retocar não. Aqui na câmera pra mim tá bom, assim, eu não sou a louca do corretivo não. Mas enfim, e o batom? Que batom eu uso? Batom laranja também acho que não rola, né? Esse gloss aqui ele é lindo, mas ele não pigmenta em mim assim. Ele é um tom de cobre, tá vendo? Da Victoria's Secret. Essa cor aqui, que eu não falo espanhol, acho que é pinatilhada. E aí? Eu acho que esse tipo de brilho...
Vou dar uma camadinha com esse, que é o meu favoritão, mas pode ser que eu use aquele outro. Esse aqui é o Tiki Rose. Mas sabe um Toast of New York, que foi uma das primeiras resenhas que eu fiz aqui no canal, deixo sugerido. Eu acho que eu colocaria ele. Como ele não tá aqui, tá lá embaixo com a minha mãe, vamos simular. Então, acho que, assim, é importante pra quem gosta muito de maquiagem, pra quem tá começando, assim, nesse mundo, gosta, mas não sabe muito se maquiar, não tem muito dom, treinar a maquiagem que você quer usar num grande evento, um casamento, alguma coisa assim, é muito importante e vai ser muito divertido. Primeiro, porque se você gosta de maquiagem, vai ser divertido always, né? Vamos combinar. E sem contar que você, no dia, vai conseguir fazer essa maquiagem com um tempo muito mais curto. Você não precisa ficar neurótica, tipo, vou me atrasar, não sei o que vou fazer. Isso é legal, mas é bom também que você vai praticando. Agora, quem não estiver podendo gastar muito com produto, né, porque você mal bem, vai usar aquele produto duas vezes e maquiagem tá caro, tudo tá caro, aí realmente não dá. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. No fundo, no fundo, me desculpem as palhaçadas, desculpem o barulho do ar, desculpem estar sem bijuteria, principalmente mãe, desculpa. Perdão, cara. Mas enfim, é só uma que fala, um vídeo mais informal do que super sério, um super tutorial. Mas eu tava com saudade, eu não tinha gravado nada pra sexta-feira, eu vou correr aqui editar pra postar logo pra vocês. Vamos ver se a internet vai contribuir, vai colaborar. Mas não esqueçam de avaliar o vídeo, por favor. Afinal, isso ajuda bastante a esse vídeo ser compartilhado mais na internet, ser mais divulgado no YouTube, né? Por favor. E é legal também pra eu saber, porque quando vocês curtem ou descurtem um vídeo, eu tenho ideia do estilo de vídeo que vocês gostam. Então isso também é legal porque me dá um feedback. Não esqueça também de se inscrever aqui no canal se você for novo por aqui. Eu não sou sempre maluca assim, gente. E como eu sempre digo, eu deixo as minhas redes sociais aqui embaixo. Não por questões de números, porque eu quero muitos seguidores nas redes sociais, mas muito mais porque lá eu tenho uma interação quase que instantânea com vocês. Se você me coloca alguma coisa, comenta alguma coisa lá, como algumas meninas têm feito no Instagram, principalmente a Fernanda do vídeo passado, eu te respondo quase que na hora, porque eu recebo a notificação no celular aqui via comentário. Eu também vejo, eu também respondo, acho que relativamente rápido, porém não é instantâneo. Então o contato, a interação é instantânea lá nas redes sociais, elas estão sempre aqui. E os produtinhos que eu usei com mais detalhamento de qual marca, qual cor, eu também deixo sempre aqui listadinho, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado, desculpe se o vídeo ficou longo, pra variar, me perdoem. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.